você vai fazer? Uma antiga história. Se estiver para morrer num sonho, você acorda. Não. Isso é loucura, tá bem? Talvez. Você vai se matar. Calma. Ou eu vou acordar. Vai ser um dos dois. Isso não é um sonho, tá bem? Eu tô aqui com você agora. E você tá prestes a cometer suicídio. Não, eu tenho certeza. Não, não é certeza absoluta. Mas quase. Espera! Por que continuou insistindo? Por que não aceitou as coisas como estavam? Estava feliz. Largue a faca, querido. Você não é real. Nada disso é. Mas não importa. Isto é melhor do que tudo que já teve. Quê? É tudo o que você quer. Somos uma família de novo. Vamos para casa. Eu vou morrer. O Jim vai sugar toda a minha essência em 2 dias. Mas aqui conosco vai parecer anos. Uma vida inteira. Eu prometo. Sem dor ou medo. Só amor e conforto. E segurança. Jim, fique conosco. Descanse um pouco. Não terá mais que se preocupar com o Sam. Você poderia vê-lo ter uma vida plena. Me dá a faca. Acorda, droga! Oi. Oi. Oi, Sammy. Oh. Nada melhor do que nosso lar. Graças a Deus. Achei que eu tinha perdido você. Você quase perdeu. Deus. Eu vou te soltar agora. Você conseguiu voltar, Dee. A maioria não teria tido forças, teria ficado. É a sorte minha. Mas eu vou te contar, cara. Você tinha Jess. E a mamãe ia ter netos. É. Só que não era real. Eu sei. Mas eu queria ficar. Eu queria tanto ficar.